Deixa eu falar que o cara de contexto é pica. Esse cara aqui tá dominando o algoritmo. Por favor, tira uma foto minha aqui, Tira uma por foto favor. aí, É o velho. rei ou a rainha? Cadê as fotos? Você Que tem que tirar aí do isso? seu. Aqui, ó. Não! E a foto? Vamos tirar? Vamos. Eita, eu quero uma mais. Outro, Oh, e eu? não, eu. Você, Já meu. perdeu pro Boca. Não, eu quero tirar só uma Perdeu foto pro com ele. Boca. Selinho, selinho pra foto. Selinho, mamão, pra foto. E foto top, viu? Ai, que boca gostosa, você tem que saber nada. Olha, viu? Olha, olha a foto. Eita, mexeu. Eita. E a foto, nada ainda? Aqui, boca de 09. E aí, Gisone? E aí, meu gostoso, você sabe que esse tá cara quer lindo, me trair? viu? Meu namorado, mal, mal. Vê se quer trair trair ela. Ai, meu amor, ele quer me trair. Selinho, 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 selinho. Já não, não, outro! Ai, vai. Sua mãe entrou, mãe entrou. No 0x0 eu quero ser o cachorro, seu fico, né, mozão? Hoje vem. Olha aqui o meu gostoso aqui também. Ah, aqui é o Boca, velho. Esqueça! Bora ali, cabrito.